Estava a convidar-se para. Olha mais esta coleção. Olha o avião também. Não, já vai sair ou queres que eu te passe um milhão? Sim. E aí, pessoal da live, vamos deixar um like, vamos passar um milhão. Aproveitar para ganhar dinheiro para a nova DLC. Vamos passar aqui um milhão para o nosso amigo Santos Killer Sabichão. Já te mandei o convite. Um dos nossos parceiros aqui no. Pertence ao vídeo Chanel. Vamos pôr ele ali com a plateia. Vende, vende. Assim foi. É, já vou passar um milhão aqui para o rapaz e. Pois passe. Acho que já mandei o convite. Passar um milhão, muito fácil. Em 15 minutos, nosso amigo já tem um milhão. Bora lá então.
Glitch fácil, fácil aí. Essa carrinha, ó, passei a carrinha. Ah, rodas mods. Ainda vai ficar mais bonitinha. Aproveito para dizer, deixar um like e se inscreverem no canal. Mas ainda não está bem tonada ela, ainda faltam umas tonagens aí. Isso falta pôr aí umas estampas aí bonitas nisso. Mas se a gente tem dois lotes mágicos, dá para fazer. Para qualquer carro, dá. Tens que fazer dois lotes mágicos. Se eu não fizer isso hoje, acho que eu faço. Eu quero passar também para outra personagem. Eu acho que na segunda personagem eu vou fazer com outra estampa, não achas? Mas tem um carro aí que a seguir eu apanho o carro. Para fazer, para não ficar tudo igual. Vai-se começar a fazer coisas mais engraçadas aí, tudo direitinho. Aproveitam para dizer, subscreverem do vídeo channel. Deixar um like para trazer aí carros mod, estampas mod, placa mod. E ganharem milhões também. Aqui o nosso amigo Santos Killer Sabichão já vai ganhar 1 milhão. Em 15 minutos, não sequer demora muito tempo. 15 minutos, só fica na praia. E eu venho aqui limpar a metade deste aqui. Muito fácil. Ó, este já vai. Ó, este já foi. Aqui também já foi, ó. Ui. Sacana, ainda me largaste um tiro, panela. O gajo me embargou um tiro. Só vou ver aqui um semanho.
Estás a ver a live? Não, não, só estava vendo a live. Caralho, essa cana agora esconde-se a live. Já foi. Mr. Hertz, people? He promised me passport and job in Vale of Silicon. Okay, shit. All right, go to the bridge. Network runs through point and center console. Mr. Hertz still give job, yes. I American now. Okay, screw him. Get up to the bridge, document everything. You don't know what you're doing. Stop it. Stop it now. You are biggest idiot of all wide world. Já tá, mais 2 minutos já vou subir. Nem matei todos, ó. Só matei ali aquilo que é preciso e eu vou para cima. Yeah. Não, não, esse não temos que matar, esse é o civilization as we know it. But these are all piping dreams. I am here to help solve real problems. And what's the real problem? You are real problem. You're doing dirty work for Avon Quartz and his machine Cliffy. Oh, cigarette. Oi. Now, listen. Think about it. If you let insecure little egomaniac play God, then fake human brain he builds will be brain of insecure little egomaniac. My scientists have studied Clifford. Clifford is an asshole. The AI is an asshole. Exactly. And him and Quartz want us to kill each other. I don't believe a word of it. Well, how did I make this up? How indeed. Well, thank you, Bogdan. Thank you, Mr. Crest. Thank you, silent, psychotic peons. But this is where I say arrivederci. No, I mean, Armando na área. Submarine will self-destruct in 30 seconds.
I think you've got to get out of there quickly! Scuba gear, my hatch over there. I have secret escape pod. Good luck! Swim for your lives! The Stromberg went down with a sub. Get to the shore and regroup with the others. Then let's meet at the hangar at LSIA. Avon is not gonna make this easy for us. Any of us. More choppers! Big ones inbound! Wait, are these guys? Are you fucking kidding me? Avon sent a death squad to take you out! Oh, jeez! This whole time he must have been building an army and an air force waiting for us to deal with all of them. Oh, man, I guess waiting. Yeah, what are I? Has he cloned himself? I can't tell. It looks like they're all plugged into the neural network or something. We've got a battalion of cyborg clone warriors plugged into a super brain trying to wipe us out. Oh, I don't like this. Great, great. The IAA's network is down. It's Clifford. He's taken over. Do you know what he can do with the IAA network? A lot is what he can do. A lot. You don't get this, robbing banks. You know, when you get stabbed in the back by your dumb, greedy best friend, sure, but he doesn't suddenly build an army of creeps to put an end to your way of life. He doesn't have a battalion of helicopters in his garage. Shit! Missão fácil, fácil para ganhar 1 milhão. 1 milhão para um amigo. Estamos a ajudar a... Não é preciso. Já vai no ar, rumo a 1 milhão. Pessoal da live, querem ganhar 1 milhão? Se inscrevem no canal Video Channel. Portanto, acho que aqui à frente a live vai cair, mas é por causa do glitch, está bem? Milhão fácil, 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 funcionando aqui do Video Channel. Como conseguir? É fácil, basta subscrever. Peçam em ajuda a prima, o primo, a irmã da prima, a irmã do primo, cunhada, cunhada. Peço o vosso celular, subscrevam com o Video Channel, ajuda aí. O nosso amigo Santos Chabichão já vai ganhar 1 milhão e qualquer coisa. The meet is at Devin Weston's hangar at LSI.
Portanto, eu vou fazer a seguir o glitch aqui. Vou ficar aqui a missão bugada outra vez para voltar sempre a dar 1 milhão. E a live vai ir abaixo, tá bem, pessoal? Para encerrar isto é dar o flash, fechar a aplicação. É o glitch. Coisinha mais para a frente. Vai dar um flash. Tá, deu flash. Fechar a aplicação. Já está.